O período junino foi marcado por muita arrastapé em todo o estado. E aí o Você em Dia e a TV Atalaia estava lá. A gente não perdeu um minuto sequer. Eu quero parabenizar todos os envolvidos. A TV Atalaia deu um show de transmissão, de cobertura. E para encerrar com chave de ouro a maratona de transmissões da TV dos Sergipanos, foi a vez do Forró Siri. Aconteceu na Arena Siri, Nossa Senhora do Socorro. Todo mundo dançou, todo mundo brincou e a gente mostrou para você os melhores momentos e vamos agora relembrar. Simbora! Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Tô com medo de me apaixonar, de outra pessoa querer me usar. Quem tá feliz, joga a mãozinha pra cima. Joga a mãozinha pra cima. Pro lado, pro outro, pro lado, pro outro. E vem com Zé Vaqueiro, o original. Eu tenho medo de me entregar. Obrigado, gente. Boa noite, muito boa noite, gente. Estamos ao vivaço aqui com o Forró Siri. Pra você que está ligado na TV Atalaia, pronto para aproveitar aí da sua casa o Forró Siri 2022. Zé Vaqueiro, que entrou tem pouquíssimo tempo, né? E você já pôde conferir um dos maiores sucessos aí desse jovem super talentoso que conquistou o Brasil. E ó, os shows você acompanha aqui, né? Quem está sintonizado no portal já pôde acompanhar desde as 21 horas. É isso mesmo, portal A8SE. E você pode seguir com a gente, porque tem muito forró em Nossa Senhora do Socorro, tá? Para você que está ligadinho. E é algo mais é gostoso. Ela tá me deixando. E ela tem namorado, mas só quer tá aqui do meu lado. O cara nem sonha que ela vem me ver. E a raiva e o estresse comigo posso ir. Solta a voz e canta. E quem sou eu? Que eu tenho tanto medo de ficar sem o seu amor e pra sempre ser o seu. Só não vá, não saia de mim. Eu enlouqueço de ver. Eita, que maravilha, gente. Olha, nessa alegria total que a gente sempre está levando, né, toda essa cobertura durante todo esse mês. Na verdade, as coberturas começaram no final de maio, se estendeu durante o mês de junho no Sistema Atalaia de Comunicação e chegou até o mês de julho aqui com o Forró Siri. Com muita alegria que a gente vai encerrando esse ciclo, né, junino, que pegou maio e foi até julho, trazendo muito do que todo mundo estava com saudade. Eu tô imbatível, eu tô irrecaível, um super-herói, mas por trás do celular ainda tô. Imagens aéreas, imagens
exclusivas da nossa TV Record, da nossa TV Atalaia. Estamos ao vivo diretamente do Forró Siri, em Nossa Senhora do Socorro, em Sergipe. Sergipe, alegria do forró, vivendo 75 municípios intensamente os festejos juninos. E obviamente, claramente, que somente a TV Atalaia faz isso para você. Você de camarote vai poder curtir imagens exclusivas, vibrações positivas. Hoje tem mais Forró Siri para você que está ligado aqui na nossa TV Atalaia. Grandes atrações passando pela arena aqui, Siri, e você fica ligado com a gente. Quem já acompanhava os shows pelo portal A8SE, pode seguir conosco porque tem muita coisa bacana. E galera, é essa? Bateu meia-noite e vira Cinderela. E o vampiro também. Ah, vou pintar. Eu gosto quando você faz aquela, vou pintar, vou Ali é o pintar. Salvador Dalino, é o pintor das multidões. Eu disse bota pra ferver, bota pra ferver, bota pra ferver, bota pra ferver. Que galera é essa, meu irmão? Joga a galera ali! Que lindo, gente! Ó, a certeza que fica que o coração do sergipano está mais quentinho depois de finalmente voltar à tradição de curtir os festejos juninos, né? Quem não pôde ir pessoalmente assistiu através da TV Atalaia, a TV dos sergipanos. Beijos, meus amores aí, esses profissionais que pegaram imagem. Gente, eu me arrepio vendo tudo isso.